teu toque, malandro. Tem veneno de mulher, teu olhar me intimida. Tu já venceste a partida, mas quem sou eu? Quem sou eu pra dizer que não? Vamos saber. Alguém liga pra minha mãe. Oh mãe, essa mulher vai me levar. Tá mais que claro que eu não vou negar. E se ela disser que sou teu pai, tua mãe, teus irmãos, teus amigos, eu vou ter saudades. Eu vou ter saudades. Jeitosa, suculenta, tu serás minha mulher. Teu andar me ilumina, brilhas em mim, menina. Mas quem sou eu? Quem sou eu pra dizer que não? Vamos saber. Alguém liga pra minha mãe. Oh mãe, essa mulher vai me levar. Tá mais que claro que eu não vou negar. E se ela disser que sou teu pai, tua mãe, teus irmãos, teus amigos, eu vou ter saudades. Foi brutal, foi nice. João Portugal é brutal. Foi fácil trabalhar. Houve logo uma química e isso é importante. E foi bom saber da parte dele que eu sou uma pessoa fácil de fotografar. Alguém liga pra mim.